Segunda pergunta, como você vê o Peru? Um time que veio de uma vitória diante do Uruguai, mas é um time que bate muito. Eu falei Peru, time, né? Sabor maracujá. Olha isso aqui, Pedro do céu. Que é isso, Pedro? Isso é corote. Pedrinho, meu filho. Isso é corote, velho. Falei que eu pensei que olhou esse suco de maracujá. Isso é corote, velho. E o problema do meu time é a zaga, o meio e o ataque, mano. A gente veio com o objetivo aqui de perder, mas só que o outro time tá sendo pior do que nós, né? Então a gente vai em busca da vitória, né, mano? Falta só a gente acertar o último toque lá na frente. A gente tá fazendo tudo certo, chega lá na frente, a situação tá precária lá.